assim cantando, não conhece o tamanho da minha dor. Quem me vê assim cantando não sabe quantos espinhos no caminho me furou. Quem me vê assim cantando não conhece minha história, não sabe das noites em claro pra cantar agora. Noite chorando, noite gemendo, Deus escrevendo a minha história. Eita. Glória. Glória! Bom dia, povo de Deus! Bom dia! Hoje é dia 12 de julho de 2023. Estamos aqui em mais uma oração da manhã, trazendo uma palavra de Deus para o seu coração, para a sua vida. Estamos felizes. Ontem participamos de uma reunião maravilhosa com casais da Igreja Pão da Vida Sede. Foi bênção, não foi, amor? É sim. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu amor. Você está de azul de novo? De azul. Amém. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, nossas ovelhinhas amadas. As de perto e as de distância, para o nosso Senhor Jesus Cristo. Nós louvamos a Deus e agradecemos por você abrir a sua casa e permitir que o nome do Senhor seja glorificado através das nossas vidas. É sim. Que esse dia seja abençoado. E que nós possamos agradecer mais um dia de vida a esse Deus maravilhoso, abençoando a família, abençoando sua casa e tudo o que você for fazer, e que o nosso Senhor Jesus Cristo faça parte, em nome de Jesus. Bom dia. Bom dia, povo de Deus. Eu queria pedir a vocês, para vocês se inscreverem aqui, dar o seu like, compartilhar e deixar o seu pedido de oração. Os pedidos são anotados e nós apresentamos a Deus em orações para pedir a Deus que abençoe a sua família, a sua casa, a sua vida. Hoje nós vamos falar sobre o conforto de Deus. Nós estamos vivendo em um mundo muito conturbado. Um mundo em que as pessoas às vezes não conseguem encontrar a paz, a tranquilidade. Hoje, se você perguntar para os pais de família, para a mãe de família, o que ele mais quer, ele vai dizer: eu quero paz. Ah, eu quero paz, eu quero tranquilidade, eu quero uma vida mais tranquila na presença de Deus, né? E a gente sabe que o nosso Deus é o Deus da família, é o Deus da paz. Porque, amados, todos nós enfrentamos situações em que precisamos de conforto. Momentos de dor, de tristeza, né? Momentos em que uma palavra de conforto faz toda a diferença. E essa palavra, ela é uma palavra mais forte, digamos, mais confortável, quando ela parte do nosso Deus. Quando alguém é usado por Deus para nos dar uma palavra, para nos fazer descansar em Deus. Não é verdade? Porque existem situações em nossas vidas que a gente se sente verdadeiramente abandonados. E alguns se sentem até abandonados por Deus. Mas olha só o que Jesus Cristo escreveu em Mateus capítulo 11, versículos 28 e 29. Aleluia. Palavra bem conhecida, né, pastor? Venham a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, eu os darei descanso a vocês. Tome sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração, aleluia. E vocês encontrarão descanso para suas almas. Deus está chamando uma geração que vive muita ansiedade, muita angústia. O mundo moderno nos proporciona isso, até porque esse mundo moderno ele é alimentado pelas más notícias que percorre o mundo com uma rapidez muito grande. Hoje, os sites, os blogs, os programas policiais têm a maior audiência e as pessoas vão para eles buscar o quê? Buscar notícias ruins. Mas a palavra de Deus vem nos dizer já no Velho Testamento, em Deuteronômio 31:8, olha o que diz a palavra. O próprio Senhor irá à sua frente e estará com você. Ele nunca o deixará. Aleluia. Nunca o abandonará. Não tenha medo, não desanime. Você veja que Aleluia. A palavra de Deus é sempre colocando as pessoas para cima, para frente. Deus nunca diz a seus filhos: ah, você não presta, você é imprestável. Nunca, Deus nunca diz isso. Deus sempre procura levar aos seus filhos uma palavra de incentivo.
Você veja que Gideão estava malhando trigo no lagar. Aleluia. Fugindo dos amalequitas, dos medianitas. E o anjo do Senhor veio a ele e disse: varão, valoroso, corajoso. E ele disse: eu? Sim. Ele estava dizendo: não sou corajoso não, estou aqui nesse lagar, escondido dos inimigos. Aleluia. Com medo deles. E Deus levantou ele como juiz de Israel e deu a ele a oportunidade de defender o seu povo. Glória a Deus. E o que a gente precisa entender é que o nosso Deus, ele não é um Deus como muitas pessoas imaginam, aquele Deus carrasco, aquele juiz implacável, aquele Deus que não perdoa ninguém. Olha o que está escrito aqui no Salmos 30, versículo 5. Pois a sua ira só dura um instante, mas o seu favor dura a vida toda. O choro pode persistir uma noite, mas de manhã irrompe a alegria. Oh, aleluia. Que palavra, hein? Aleluia. Você sabe que o que Deus mais quer trazer para o seu povo é paz. Paz porque Deus sabe que sem paz nós não conseguiremos vencer a vida, os obstáculos da vida. Se uma pessoa possui muitos bens materiais, a preocupação dela é ficar pobre. Todo rico tem medo de ficar pobre. E se a pessoa é muito pobre, convive geralmente a uma violência muito grande. Então não é o dinheiro que traz felicidade, não é o dinheiro que traz calma. Não é a cerca elétrica, a concertina, o cachorro valente, o guarda armado que vai lhe proporcionar segurança. A segurança vem de Deus. Veja o que Jesus falou em João 14, 27. Deixo a paz a vocês, a minha paz eu dou a vocês. Não a dou como o mundo dá. Não se perturbe o seu coração, nem tenha um medo. Ele estava dizendo: a minha paz é para tirar esse medo. É para mostrar a você. E ele diz mais aqui no Salmo 55, versículo 22, escute. Entregue suas preocupações ao Senhor e Ele susterá e jamais permitirá que o justo venha a cair. Está dizendo: Deus vai te sustentar. O nosso Deus não é um Deus que está lá no céu. A gente imagina Deus no terceiro céu, na morada de Deus, distante. Aleluia. Ah, como é difícil. Não, não é nada difícil. O véu do templo foi rasgado e a hora que queremos falar com Ele, Ele nos escuta. Tem acesso. Isso independente da sua classe social, a posição que você ocupa. Aleluia. Na sociedade. Olha o Salmo 34, 18. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito abatido. Está dizendo que Deus está... Aleluia. Perto dos humildes, daqueles que às vezes estão vivendo na internet, nos lugares, fugindo até mesmo da realidade da vida. Hoje nós temos nas grandes cidades, irmãos, uma quantidade muito grande de pessoas que não saem. Amor, eles preferem ficar em casa. Verdade. Pessoas que são prisioneiras do seu mundo. Elas trabalham, chegam em casa: não, não vou sair não. Vou sair não, porque de noite o risco é muito grande, o perigo é muito grande, isso, assim, assim. Elas encontram desculpas para fugir, até mesmo das diversões, porque não querem bater de frente com as coisas. Tem medo. Você sabe que é assim. Talvez você seja uma dessas pessoas. Hoje, você está na rua, se um estranho se aproxima de você, você já fica pensando que é um assalto, que é alguém que pode querer fazer algum mal. É assim ou não é? É uma verdade, é uma realidade. Os nossos filhos, netos, saem de casa para ir a uma festa de aniversário no meio da família, mas a nossa preocupação é no traslado, na ida deles para lá. Vai eles a pé, de carro, de ônibus, de metrô, a gente fica preocupado. Ficamos orando, clamando a Deus para que nada aconteça. E tudo isso é resultado de um mundo moderno, onde o desamor impera. Mas olha o que Jesus falou em João 16, 33. Eu disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições, contudo tenham ânimo, eu venci o mundo. Jesus, quando disse eu venci o mundo, ele estava dizendo: se vocês forem obedientes a meu Pai, como eu fui, vocês vão vencer o mundo. E aqui ele fala da vinda do Espírito Santo, em João 14, 16, 17 e 18. E eu pedirei ao Pai, e Ele dará a vocês outro conselheiro para estar com vocês para sempre, o Espírito da Verdade. O mundo não pode recebê-lo, porque não vê nem o conhece, mas você o conhece, pois Ele vive com vocês e estará em vocês. Não os deixareis órfãos,
e voltarei para vocês. Jesus estava dizendo: eu vou para o Pai, mas o Espírito Santo Aleluia. Vai ficar com vocês. Ele vai ficar aqui, dentro do seu coração, na sua vida, cuidando de você. E olha que Deus maravilhoso, o Deus que não nos desampara, o Deus Aleluia. Que tem sempre esta vontade de estar próximo de nós, o Deus que tem sempre a vontade de estar ao lado do seu povo, fazendo o quê, pastor? Trazendo amor, trazendo carinho, nos ensinando a amar. E hoje nós queremos fazer uma oração exatamente isso, para o Deus que é o Deus da restituição, o Deus da família, o Deus que ampara você nos momentos mais difíceis da vida. Aleluia. Não se esqueça disso, meu irmão. Olha o que fala o Salmo 9, versículo 9. O Senhor é o refúgio para os oprimidos, uma torre segura na hora da adversidade. Filipenses Aleluia. 4, 7. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Aleluia. A palavra de Deus está dizendo que Deus guardará a nossa mente e o Aleluia. Nosso coração. Se nós temos a nossa mente e o nosso coração guardado, nós estamos bem. Porque hoje o que mais se vê são pessoas querendo ter paz, buscando paz. Encontramos pessoas dizendo: eu tenho tudo, financeiramente falando, mas eu daria tudo para ter paz. A paz de Deus. A paz que você tem, meu irmão. Minha irmã, a paz que você tem, tem muitos que desejam. Tem muitos que desejam essa intimidade com Deus, ter Deus presente em suas vidas, assim como você tem. Vamos orar. E vamos dizer: Santo Deus, eterno e poderoso Pai, nós estamos aqui, Pai, nesta oração, clamando pelas famílias, pelos jovens, pelas crianças, clamando por teus filhos e filhas, pedindo, Deus, a tua mão poderosa estendida. Pai, tu sabes, Deus, que a nossa fragilidade nos assusta. Ela nos traz medo, Deus. Aleluia. Porque nós sabemos o quanto somos fracos, pequeninos, impotentes, incapazes de nos defender. Aleluia. E nós sabemos, Deus, que a nossa família só será guardada debaixo da tua santa proteção. Sim. Por isso, Pai, nós queremos pedir a proteção. Nós sabemos que pessoas que vão ouvir esta oração, Aleluia. São pessoas que muitas vezes estão vendo seus filhos ameaçados, esposas que vê seu marido ameaçado. Ameaçado pelo desemprego, ameaçado pelo agiota, ameaçado pelos perigos da vida, ameaçado, Senhor, pelo narcotráfico, ameaçados. Vivendo assustados, Deus, sem coragem nem de sair de casa. Mas, Pai, a Tua palavra diz que o Senhor dará ordem aos seus anjos para nos guardar em todos os caminhos por onde andarmos. E nós tomamos posse dessa palavra. Nós louvamos o Teu nome e agradecemos por essa palavra. Aleluia. E pedimos a Tua provisão, a Tua providência e essa paz, Deus. Essa paz que excede todo entendimento. Tem mulheres que perderam a paz. Porque estão vendo, Senhor, a ruína do seu matrimônio, do seu casamento. Mães pensando em seus filhos desamparados. Sim, meu Deus. Oh, Deus. Tu és o Deus da restituição. Sim. Tu és o Deus que muda os corações. E nós queremos hoje orar, Senhor, pedindo que o Senhor tire todo o medo do coração. Tire o medo daquela mãe, daquela filha, daquele pai, Senhor, do filho, que muitas vezes está com medo de perder a sua mãe para o câncer, para alguma doença, Senhor, degenerativa. As mães que estão preocupadas em não terminar de criar seus filhos, em não ver seus netos. Ah, Deus, tem tantos orando e dizendo: Senhor, prolonga meus dias. E, Deus, o nosso pedido é que o Senhor faça na vida de cada um o que o Senhor fez na vida do rei Ezequias. Prolongue os dias da vida do teu povo. Enche o teu povo de esperança, Deus. Dá ao teu povo, Deus, a certeza dos teus cuidados, do teu amor. Pai, porque nós precisamos disso. Nós somos muito, Senhor, muito vulneráveis, tão fraquinhos, Senhor, carentes. Carentes do teu poder, Senhor. Estende a tua mão santa sobre as nossas vidas e nos guarda em teu seio, debaixo das asas do Santo Espírito. Tira de nós todo medo, todo pavor, toda ansiedade.
Restitui a saúde, Pai, daqueles que estão nos ouvindo agora e que estão passando por processo de enfermidade. Ah, Deus, Tu és o Jeová Rafá. Tu és o Jeová Jiré. Tu és Elohim, a nossa bandeira, o Deus que cura, Jeová Shammah, o Deus que está perto. Deus, Tu és o nosso Deus. E nessa oração nós apresentamos ao Senhor as nossas famílias. Apresentamos ao Senhor os casamentos dos Teus filhos e filhas, pedindo que a Tua mão poderosa esteja estendida sobre cada casamento, Senhor. Quebra, Senhor, o arco, corta a lança, queima os carros no fogo e manda Teu povo se aquietar e saber que o Senhor é Deus. É isso, meu Pai, que nós pedimos e já agradecemos. No santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Paizinho querido, amém. Pois é, amados, hoje é quarta-feira. Hoje tem quarta-feira profética na Igreja Pão da Vida. Um culto abençoado, né, amor? Começou no matinal. É o culto que tem a direção da pastora Jossanete. Começa às 7 horas e vai ser transmitido pelo canal Igreja Pão da Vida Mossoró. Amém. E hoje tem culto do lar, né? Hoje tem culto no lado daqui a pouco, tem a campanha. Hoje é o matinal, a oração de quebra de maldições, curas e milagres, né? O oitavo dia hoje da campanha, está uma bênção a campanha, meu Deus, está uma maravilha. Muito estudo bíblico, as pessoas aprendendo muito de Deus. Amém. E meu pedido é inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe e deixe o seu pedido de oração. Amém. Pã. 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 Pã, pã. Pã, pã. Beijo nas nossas... O Belinhas, um abraço cheio do Espírito Santo. Obrigado, viu? Deus abençoe Fica vocês. Na paz, um dia abençoado. Mande esta oração e esta mensagem para as pessoas que você ama e conhece. Seja um canal de bênção. É, você será missionário aqui da Pão da Vida, missionária, de compartilhando e mandando para as pessoas, arranjando mais inscritos para o canal. Fica na paz, Deus te abençoe e te recompense poderosamente. Amém. Obrigado. Até daqui a pouco no Culto do Ar.